aqui eu fazendo mais um vídeo sobre J.K. Rowling. Ela acabou de dar um follow no Stephen King, no escritor Stephen King. Ela fez um tweet dizendo que admirava muito Stephen King, que ele estava do lado das mulheres. Aí alguém foi lá no Twitter dele e falou: Stephen, uma TERF, que é uma feminista radical que exclui pessoas trans, né? Que não considera mulheres trans mulheres, que considera homens trans como lésbicas que fugiram do patriarcado, enfim, seja palhaçada, disse que te admira. Você concorda com ela? A resposta do Stephen King foi: mulheres trans são mulheres. J.K. Rowling sentiu, né? E aí o que ela fez? Ela apagou o tweet elogiando Stephen King e deu um unfollow nele. Isso porque ela não é transfóbica. Só que no vídeo de hoje eu vou falar que, além de transfóbica, é muito provável que ela seja homofóbica, porque ela escolheu como pseudônimo para escrever uma outra série de livros o nome de um cara que fazia cura gay, que basicamente fritava cérebro de gays. Olá, meu nome é Renan Wilbert. Se você é novo por aqui, não deixa de se inscrever no botãozinho aqui embaixo, de ativar o sininho para receber notificação sempre que tiver vídeo novo e também de deixar seu like para o YouTube mostrar esse vídeo para muito mais gente. Então, a J.K. Rowling, ela escreveu todo Harry Potter e também um outro livro lá com o nome dela mesmo, J.K. Rowling, na verdade com as iniciais do nome. E aí ela quis escrever outras coisas, então ela inventou um pseudônimo masculino, Robert Galbraith. Com esse pseudônimo, ela já lançou 4 livros entre 2013 e 2018. Os nomes dos livros são O Chamado do Cuco, de 2013, Bicho da Seda, de 2014, Vocação para o Mal, de 2015 e Branco Letal, de 2018. Vocação para o Mal e Branco Letal. Tem tudo a ver com a J.K. Rowling. Só que Robert Galbraith, além de ser o pseudônimo da J.K. Rowling, também é um nome de uma pessoa que existiu. Robert Galbraith Heath foi um psiquiatra estadunidense que viveu entre 1915 e 1999. Dentre todos os seus experimentos, um deles, um dos mais famosos, foi o de cura gay. Ele acreditava que, por estimulação de cérebro, ele podia tornar uma pessoa homossexual em heterossexual. Em 1953, um jovem gay foi preso por portar maconha. Ele estava andando na rua com maconha, a polícia pegou ele e levou ele para a cadeia. A prisão dele foi convertida em ser cobaia de um experimento do Robert Galbraith, em que ele só chamou esse garoto de B19. Esse garoto, ele teve vários chips, vários eletrodos instalados em várias partes do seu cérebro. E esses eletrodos davam mini choques. Eu não sei muito bem como funciona essa questão, mas basicamente eles davam um choque, davam uma fritada no cérebro. Então determinadas regiões do cérebro eram estimuladas para que ele sentisse repulsa ao ver corpos masculinos e sentisse excitação ao ver corpos femininos. Então tentaram tornar ele heterossexual na base do eletrochoque no cérebro. O Robert Galbraith, esse cara que tem o mesmo nome do pseudônimo da J.K. Rowling. Depois de fritar o cérebro do garoto, ele estimulou esse garoto a ter relações sexuais com uma garota de programa que foi contratada para o experimento. E aí ele disse que o experimento foi um sucesso. Sucesso pra quem, né? E essa é a história do Robert Galbraith Heath, que tem o mesmo nome do pseudônimo que a J.K. Rowling escolheu para escrever alguns de seus livros. Robert Galbraith. E aí agora você deve estar falando: ai, Renan, você tá forçando a barra, né? Ela não sabia disso, foi sem querer, é só uma coincidência. Gente, olha só, eu não tenho nem 300 mil seguidores, somando todas as minhas redes, não tenho nem 250 mil seguidores. Eu faço Google no meu nome, pelo menos uma vez por mês eu faço Google no meu nome. Por quê? Quero ver se estão me acusando de alguma coisa injusta pra não me dar problema. Quero ver se tem algum homônimo meu fazendo besteira por aí, porque também pode dar problema pra mim. Quero ver se algum jornal fala do meu nome. Quando você vai criar uma marca, você também vai jogar esse nome no Google, pra você não ser acusado de plágio. Sei lá, criei uma marca, tive uma ideia de nome de uma marca, Carrefour. Obviamente, a primeira coisa que eu vou fazer é jogar esse nome no Google e vou descobrir: ah, tá, tem uma rede de supermercado com esse nome. Se até anônimo joga nome no Google, qualquer ideia você tem que você joga no Google pra ver se esse nome não existe, imagina a J.K. Rowling. E, vamos lá, eu sou uma pessoa que eu sou sozinho no meu trabalho. Se eu faço isso,
Imagina a J.K. Rowling, que é uma mulher muito rica, que é muito bem assessorada. Ela não é uma pessoa que está na casa dela escrevendo seu livrinho e aí, ai, vamos ver no que vai rolar. Ela tem toda uma equipe por trás dela, assessorando cada passo profissional dela. Então, tudo que ela faz, essa equipe pesquisa para ver se é uma boa ideia. Então, assim, dizer que a J.K. Rowling não sabia quem era Robert Galbraith quando ela escolheu esse pseudônimo, quando ela pensou, decidiu, quando ela foi publicar o livro, nessa etapa toda, acreditar que ela não sabia quem era o Robert Galbraith e acreditar que depois ela saber falar, ai, é tarde demais, não vou mudar o nome, é ser muito ingênuo ou ser uma pessoa muito desonesta querendo passar pano. Ela sabia, sim, quem ele era. E aí, gente, vamos ser honestos. Tem determinados nomes que, ah, é só um nome. Se uma pessoa cria o nome artístico de Adolf Hitler, o que você vai esperar dessa pessoa? Basicamente, eu não espero coisas boas de uma pessoa que tem como nome artístico, que usa como pseudônimo o nome de um cara que fritava cérebro de homossexuais. E convenhamos, as atitudes da J.K. Rowling corroboram muito bem para a nossa teoria de que ela sabia quem era o Robert Galbraith, e ela sabia que era um cara homofóbico, mostravam bem quais eram as reais intenções dela, mostram bem que a J.K. Rowling é uma pessoa LGBTfóbica. Recentemente, mais ou menos nos mesmos dias dessa treta com o Stephen King, ela curtiu um tweet de um grupo feminista do Canadá que era contra uma lei que está para ser aprovada no Canadá, que é uma lei contrária a terapias de conversão sexual. Essa lei, sendo aprovada no Canadá, ela vai proibir a nível nacional, em todo o Canadá, que existam terapias de cura gay, curas de conversão sexual, seja de orientação sexual, né, fazer uma pessoa deixar de ser homossexual, bissexual, pansexual, ou de identidade de gênero, fazer uma pessoa trans passar a se identificar como cis, fazer uma pessoa não binária passar a se identificar como cisgênero. Então tem essa lei e tem um grupo que é contra essa lei. E eles fizeram um tweet contra essa lei e a J.K. Rowling curtiu esse tweet. Ah, mas ela curtiu sem querer. Eu acho que coincidência, a gente acredita em coincidência só até um limite. Tem coincidência demais pra gente continuar acreditando que a J.K. Rowling é uma boa pessoa, que a J.K. Rowling é uma pessoa que respeita LGBTs. A gente já sabia que ela era transfóbica, não dá pra passar pano nenhum em acreditar que ela não é transfóbica. Ela é transfóbica e agora a gente tem altíssimos indícios de que ela também é homofóbica. Tá explicado porque que o Dumbledore morreu dentro do armário. Muito obrigado por assistir esse vídeo até o final. Tem uns outros vídeos aqui no canal, vão estar aqui no card, sobre toda a transfobia, toda a LGBTfobia da J.K. Rowling, e também um vídeo em que eu dou sugestões de outras sagas de fantasia para você acompanhar, e sagas de fantasia que não foram escritas por pessoas transfóbicas e LGBTfóbicas em geral. Muito obrigado por assistir esse vídeo até o final. Compartilha ele com todo mundo, porque eu acho que gente transfóbica tem que ser denunciada. E eu acho que gente transfóbica poderosa, a única maneira da gente combater é com bastante informação, é expondo mesmo. É diferente de uma pessoa que não é ninguém, a gente expõe, a pessoa cresce. O palco da J.K. Rowling já tá dado. Ela já tem dinheiro, ela já tem fama, então a gente não falar do assunto é deixar o assunto continuar, é dar permissão para ela continuar sendo esse tipo de pessoa e influenciar tantas crianças que leem as obras dela, tantos adolescentes que leem as obras dela, a serem pessoas LGBTfóbicas como ela. Então, muito obrigado. A gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau.